Antes de concluir, nós gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês aqui nesse domingo festivo, esse domingo alegre. Gostaríamos de registrar também a presença... A presença do nosso diretor do Conservatório Estadual de Música, Renato Fratesi, esposa e filha, professor Rafael Mariano. Muito obrigado pela sua presença. Palmas para ele, por favor, pessoal. E após essa apresentação, nós convidamos a todos vocês para o lançamento do livro Advérbio de Lugar, do nosso querido anfitrião Jorge Nabucci, uma obra que, assim como a música, promete nos levar a lugares inexplorados da mente e da alma. E para encerrar, temos a emocionante melodia de Gonzaguinha, ícone da música popular brasileira, Começaria Tudo Outra Vez. Música.